Ontem eu enterrei um guri de 19 anos. Espero que a gente não faça isso quinta-feira. O esforço dos trabalhos da Polícia Militar, Polícia Civil, Perícia, Ministério Público será jogado ao descrédito, ao descaso, às infindáveis possibilidades de recursos e ineficiência judiciária triunfarão. Quando um assassino comete um crime, ele é detido pela Polícia Militar, investigado pela Polícia Civil. As provas são analisadas pela perícia. O Ministério Público apresenta a denúncia a um juiz de primeira instância, que analisa o processo e profere a sentença. Depois disso, necessita-se ainda que 3 desembargadores da segunda instância validem esta decisão para somente então haver a prisão. É assim que ocorre hoje. No entanto, tudo indica, e tomara que não aconteça, depois de investigado, periciado, denunciado, condenado, revisado por 3 desembargadores, esses continuarão soltos, usufruindo de sua presumida inocência, já que fora derrubada e provada, ao contrário, por toda a rede de controle dos crimes de Estado. Senhores, essa é a falência do Estado de Direito, é o triunfo da impunidade, é um deboche, é o triunfo, mais uma vez, a todos os homens e mulheres que defendem cada um de nós. O Conselho Nacional de Justiça, o Banco Nacional de Monitoramento de Prisões, eles que são os dados, comprovaram que 4.895 condenados estarão soltos um dia após. O ministro Luiz Fux falou: criminosos de colarinho branco, traficantes, pedófilos, corruptos, estarão soltos um dia após. Aí eu pergunto aos senhores, é justo? Para quem não lembra, o casal Nadoni, que enforcou a criança e jogou do 6º andar, está nesse caso. Elisa Natsunaga, que esquartejou o homem e colocou na mala, é um caso. Vamos falar em corrupção. Anões do orçamento, Alberto Youssef, Lava Jato que teve condenação, a maior operação contra a corrupção no mundo, teve resultado. Por quê? Porque houve condenação. Então, meus senhores, para finalizar, gostaria de ressaltar que é muito difícil nós definirmos o que é justiça. Sim, é difícil, mas é fácil dizer o que não é. E garanto aos senhores que o fim da prisão em segunda instância pode ser a maior demonstração de impunidade e nulidade deste país. Pergunto à sociedade, pergunto aos parlamentares, esta motivação política vai permitir o maior retrocesso jurídico desse país?